Dois meses. Se nós passasse aqui de tarde e o sol pegasse lá no buraquinho do ninho dele, dá pra ver ele direitinho lá. É. Do ano é praticamente para de correr, tchau. Então, é que eu passei aqui o jeito que ela tava aquele dia. Fez eu fugir do acampamento lá. Essa água aí que era boa de beber, tia. Eu vou beber dela. Não, fala assim, lá em cima, né, que é a mina. Porque lá não tem contato, só pega um... Alguns negocinhos lá, né? Presta esse machadinho seu aí, só fazer uma escada aqui. Ó. Pera aí. Escada? Hã? É, me subir aqui pra beber água. Pera aí, pera aí. Ei, você fez isso mesmo, né, ô? Cusão. Errado, né? É, o problema é que agora não estou vendo nada. Às vezes eu criei uma trilha aqui, mas tem anos. E achei a trilha. Aqui tá mais limpo. Subir até na ponta ali, ó. Virar no peral e ir lá. Os dois tá lá ainda? O outro já tá vigiando nós, né? Nossa senhora. Olha o peral. 100 metros aqui lá embaixo. Não cai não. E a hora do sol também? Não, cedo, meu cedo vai estar mal de preguiça, né? Eu não faço não. Chega lá, vou lá comer o café mesmo, não tô falando. Sai, né?
bebedouro aí. Bebedouro. Tá mais concentrado aqui, tio. Tá mais concentrado aqui. É, e se eu fizer esse buraco aí, já dá um bebedouro. Deixar ela juntar aí, né? Faz o trilho dela aí, ó. Uhum. Concentra ela aí. Isso, pode aumentar o buraco, o tamanho da greta aí. Pode aumentar, né? Você quer só filmar, né? Pega aqui, ó, pra você aumentar. Você ainda quer fazer a escada lá pra ver. Ah, pra chegar perto do ninho. Preguiçoso. Bom, mais um. Uhum. Faz um daqui, ó. Esse aqui que é o mais concentrado de água. É. Somos de barro mais lisinho. Doido. Dá pra furar pra fazer umas escadas. Nossa, mas que braço. É aí, viu? Ei. As outras tá aí nesse canto. Conseguiu ver? É? Viu alguma coisa? Dá pra ver não? É gai demais, né? Não, é. Cuidado aí, hein, tio. Cuidado aí. Esse gai não te aguenta, não. Dá pra ver, não. Pior se tiver, tá pequeno. Talvez não venha com as cordas depois, tio. Bem no meio do sol, só acaba com a gente. Tá água ruim, né, tio? É. Tá, né? Tem que vir de tardinha, só que aí o sol não atrapalha. Tá, velho, aqui o sol tá lá, tô tão cedo, né? Ah, os dois, ó.
Tá bom.